você compete com os melhores do mundo, nas máquinas mais rápidas do planeta, controle é essencial. O mesmo acontece todas as vezes que você dirige. Uma decisão tomada em uma fração de segundo pode fazer a diferença entre chegar em primeiro lugar, em último, ou não chegar. Tome a decisão certa e mantenha o controle. Junte-se ao pacto hoje e nunca dirija depois de beber. Mostre seu compromisso com hashtag Hoje Não Dirijo e ajude-nos a fazer com que o mundo chegue em casa com segurança. Se beber, não dirija.